O Zendas foi um pintor da escola clássica francesa. Ele era alemão, na verdade, Johann Moritz Rugendas, que se fala, mas estudou na França, né, belas artes na França. E depois, quando veio a Revolução, começou a viajar pelo mundo. Ele viajou no Chile, viajou no Uruguai, viajou pelo Peru, México. Então, vários países da América têm quadros deles. E o Brasil também, que o que assustou no Brasil era a quantidade de escravos e de negros, né? Porque ele foi formado pela geração do final do século XVIII, a geração da Revolução Francesa. Então ele era um anti-escravista. Então as imagens de Ruzendas e Rugendas, elas denunciam a escravidão, que é um pouco diferente de Debré, que era mais naturalista, né? São imagens que demonstram a crueza, a violência que é a escravidão. Essa imagem aí mostra uma cena típica de uma cidade colonial brasileiro do século XIX, às 6 horas da manhã, quando vai buscar água. Os viajantes diziam que de manhã cedo não se via branco nas ruas, só se via preto nas ruas, porque os portugueses, os brancos brasileiros, só acordavam 9h30, 10 horas para poder trabalhar. E os pretos tinham que vir buscar água. Então essa imagem tem vários detalhes interessantes. Primeiro detalhe, a briga, a luta. Quer dizer, os escravos africanos disputavam espaço na água, que era valiosa, que era até vendida nas ruas. Entendeu? Então as maltas de capoeira se formaram em torno dos chafarizes. Esse chafariz aí é o da Rua das Marrecas. Entendeu? No Rio de Janeiro. É no Rio de Janeiro. Isso é Rio de Janeiro, 1821. E você vê ali a briga dos escravos, as maltas de capoeira se formavam em torno dos chafarizes, que eram locais valiosos. Já que não havia água encanada de casa em casa. Só vai ter água encanada no final do século XIX, 1861. Então o detalhe do conflito ali denuncia um fator importante na formação das disputas territoriais entre escravos, né? E a capoeira era um fator fundamental em relação a isso. Atrás do guarda real de polícia que está usando o chicote, você vai ver um negro com uma espécie de gargalha no pescoço com uma ponta. Esse foi um cachorro fugitivo recapturado. Então isso aqui diz que ele é um fujão. Que ele é um fujão, entendeu? Isso é uma marca. Ele pode ficar até anos carregando isso, indicativo de que ele tem tendência a fugir. Mas percebam que quase todos os africanos, escravos, a maioria aí é africanos, não usa gargalheira. A gargalheira é a marca do fugitivo, né? Outro dado interessante, outro detalhe interessante, é esse indivíduo aqui, que ele usa uma calceta de cintura, entendeu? É uma corrente que vem dos pés até a cintura, carregando a ele. Inclusive, às vezes até o barril também era amarrado. Isso quer dizer que ele também é um escravo recalcitrante, é um escravo que não tem muita confiança. Aliás, os garotos de africanos e crioulos de 10, 9 anos que vão buscar água, né, mais novos, às vezes a água está amarrada com uma corrente, para ele não vender ou fugir com a água. É uma forma de ensinar o escravo a trabalhar e voltar para casa, né? Porque sempre havia, lógico, uma ameaça de fuga, né? E você vê aqui também isso aqui carregando água amarrado na cintura, né? E também amarrado com uma calceta, né? Tá vendo aqui o pé dele? Quer dizer, ele está aprendendo E ele tá também, na amarrado no verdade. outro, né? Está amarrado no outro, é uma dupla, é uma parelha. Pertence à mesma casa. Esse pessoal todo ia abastecer as casas do Rio de Janeiro. Não só casas nobres, não. Às vezes tinha pessoa que era muito pobre e tinha um escravo, um africano, porque o mercado era muito grande. Entendeu? O escravo era tipo assim, era a noção básica de alguma prosperidade, né? Outro detalhe interessante que você vê, você tem um africano usando um turbante e uma escrava usando um turbante, não sei se é africana, e uma outra usando outro turbante. Esses turbantes de cabelos, de que na cabeça, eles são fatores importantes para identificar a origem da mulher. Essa, por exemplo, ela está usando um turbante de crioula, que era comum na Bahia.
apesar da imagem ser no Rio de Janeiro, entendeu? Ela pode ter vindo da Bahia, mas usa um turbante pequeno. É o turbante de crioula. Porque a africana da Costa da Mina usa um turbante maior. Então você tem traços que você consegue perceber, mais ou menos, a identidade geral do escravo. Outro dado interessante que você vê aqui nessa imagem, o uso da faca. Todo mundo usava faca. Isso vai aparecer muito na imagem de capoeira do Rugendas também. A faca era arma de defesa. Então o escravo tinha que se defender na rua. Era por isso que para os senhores era até lucrativo ter um escravo capoeira, que era um escravo que se defendia e que podia também até fazer serviços de capanga, entendeu? Então o Rugendas ele tem muitos detalhes interessantes em relação à condição escrava, né? E essa era a imagem, primeira imagem da cidade do Rio quando amanhecia. Os pretos dominando a cidade até o meio-dia e levando a água. Você vê essa imagem no mar, no, em Recife, você vê essa imagem no Maranhão. As grandes cidades africanas são Rio de Janeiro, Salvador, a cidade da Bahia, Recife e Maranhão. No interior do Brasil tinha lugares que você nem via escravo, só via indígena, né? Como Mato Grosso, é difícil. A escravidão era mais litorânea, né? A maior parte dos africanos estava no litoral. Era importante. O Brasil era a capital do Império Português. Portugal estava sob dominação inglesa, porque Napoleão invadiu Portugal em 1907, o Dom João em 1908, Dom João fugiu com a família real. Portugal foi ocupada pelos franceses, os ingleses desembarcaram, os ingleses expulsaram os portugueses, os franceses em 1812, mas o Dom João não quis voltar. Ele adorou o Brasil, ele adorou o Brasil. Então o Brasil não era só colônia, o Brasil era a capital do Império Português. Então 21 foi um ano de extrema politização, inclusive dos escravos na época. As ideias liberais, as ideias de revolução, as ideias anti-escravistas, tudo isso ocorreu. Foi um ano muito intenso, um ano muito carregado de ameaças, de dissensões entre os brancos, né, entre portugueses e brasileiros brancos. Português não era quem era nascido em Portugal, era quem seguia o partido português. E brasileiro não era quem era nascido no Brasil, era quem seguia o partido brasileiro. Então não é nascimento, era um partido, havia um partido português e um partido brasileiro. Então essa politização dos brancos, ela vai chegar também aos escravos, inclusive, entendeu? Em termos das revoltas do Caribe, em termos do haitianismo, né? E as cidades são muito efervescentes, são muito polos de atuação política. Então é uma época de radicalização política, inclusive de crítica em relação à escravidão, já que já havia pressão britânica, inclusive, para o Brasil abolir o tráfico negreiro.